Um grupo de mulheres se reuniu nessa tarde chuvosa de segunda-feira aqui nas proximidades do Presídio Regional de Jaraguá do Sul, com cartazes, palavras de ordem. Elas estão pedindo, solicitando várias reivindicações que, segundo elas, não estão sendo atendidas. Uma das representantes desse grupo de mulheres, a Mari, vai conversar com a gente para sabermos, Mari, o que exatamente vocês querem. Nós queremos direito deles lá dentro, que eles estão sem direito a um banho quente, estão sem direito a ter colchão para dormir, sem direito a ter uma colher para comer, sem direito a uma videochamada decente, que nem está tendo, na verdade, as videochamadas agora, que sempre eles têm um castigo ou outro para dar para os detentos, que eles não estão tendo as videochamadas para ver. A videochamada é horrível, porque é dentro da cela. A videochamada a gente não pode ver direito a face dos nossos parentes que estão lá dentro, filho, marido, mulher, né, enfim. A gente está reivindicando tudo isso, sabe? Um pouco também aumento de tempo da videochamada, porque 10 minutos, como a chamada é ruim, não tem como a gente saber se o nosso ente que está lá dentro está bem ou não está. Há quanto tempo já essa situação está assim? Mais de um ano. No caso, sobre a chamada de vídeo, depois começou a pandemia, né? Mas essa falta de humanidade ali dentro já faz tempo já. Já faz um tempo. E o que a administração do presídio diz para vocês? Para nós, eles não dão satisfação nenhuma, sabe? A gente pergunta, eles não dão resposta. Tem advogado que vem, conversa, eles dizem, vamos dar uma resposta, mas até agora a resposta nenhuma chega. Aí a gente resolveu fazer essa manifestação pacífica aqui na frente para ver se a gente consegue realmente alguma resposta e alguma coisa seja feita. Portanto, essa reivindicação desse grupo de mulheres aqui nessa tarde, próximo ao Presídio Regional de Jaraguá do Sul. E elas prometem, se isso não surtir efeito, vão se mobilizar e pressionar também em frente ao Fórum da Cidade. Imagina. Repórter Jaraguá, Sérgio Luiz, Jornalismo Jaraguá. A gente faz para você. Nós queria também...